Olá a todos. Meu nome é Susana Carneiro, sou engenheira florestal. Atualmente ocupo a função de diretora técnica do Centro Pinos, a associação do setor florestal que está a organizar este webinar. Em nome do Centro Pinos, desde já dou as boas-vindas a todos e agradeço a todos o vosso interesse e a vossa presença. Este evento é dirigido à sociedade. Este webinar designado O Papel da Floresta na Recuperação Económica Nacional. Os estudos indicam-nos que a sociedade, de uma maneira geral, tem noção da importância ambiental da sociedade, no entanto, ainda compreende pouco a importância social e económica da floresta. Se a floresta já tinha, sempre teve uma grande importância económica e social, neste momento em que a nossa sociedade atingiu aqui um momento de crise em que tomamos consciência da importância que a natureza e que as florestas têm para a nossa sobrevivência individual e do nosso planeta, foram definidas um conjunto de políticas muito ambiciosas, a nível europeu e a nível nacional, que colocam precisamente a tónica da recuperação económica do nosso país em recursos endógenos, como a floresta. E isso reforça o grande potencial e a grande importância que a floresta sempre teve. Deixem-me então agora passar a falar da agenda que temos prevista para hoje. Temos aqui um programa previsto de cerca de 1 hora e iremos contar com 3 oradores a quem pedimos o desafio de nos fazerem uma apresentação de cerca de 10 minutos. Nós vamos ter inicialmente o professor Ferreira do Amaral, economista, a falar-nos precisamente da importância da floresta na recuperação económica. Depois vamos ter uma ONG de ambiente a zero, em que o seu presidente, Francisco Ferreira, nos vai falar da recuperação económica sustentável. E, por último, vamos ter aqui uma perspectiva também fundamental, a da recuperação social e emocional, que nos vai ser apresentada por José Pamplona, da Associação Escuteiros de Portugal. Este formato de webinar, para quem ainda está pouco habituado, é um formato em que os participantes não têm acesso a ativar a sua câmara ou o seu microfone. Mas isso não quer dizer que não possam participar nesta sessão. Para quem nos está a acompanhar no Zoom, tem um ícone que diz Q&A, em que podem colocar os vossos comentários e questões que gostariam que os oradores respondessem num período de debate que vai ocorrer daqui a cerca de 30 minutos. Para quem nos está a acompanhar ao vivo no Facebook, podem também colocar lá as vossas questões e comentários que nós vamos tentar também acompanhar. Portanto, depois do período de debate, iremos ter uma intervenção final do Presidente da Direção do Centro Pinos, Engenheiro João Gonçalves, e vamos também ter a estreia de um filme da Zero sobre a. Precisamente o Pinhal. Portanto, agora que já temos conhecimento de qual é o programa que nos espera, eu vou então passar a apresentar o primeiro orador desta noite, o professor Ferreira do Amaral. O professor João Ferreira do Amaral é economista e é professor catedrático aposentado do ISEG. Foi membro do Conselho Económico e Social, do Conselho Superior de Estatística, diretor-geral do Departamento Central de Planeamento. Membro do Comitê de Política Económica da então CEE e foi também assessor da Casa Civil do Presidente da República. É autor de vários livros de temas económicos e europeus e nós, no setor postal, tivemos o privilégio de conhecer na qualidade de Presidente da Direção da Associação para a Competitividade das Indústrias da Fileira Postal. Depois de apresentado o professor João Ferreira do Amaral, eu vou então pedir-lhe para ele ativar a sua câmara e o seu microfone para nos poder falar precisamente da perspectiva económica na recuperação desta crise. Eu estou aqui a ver que o professor Ferreira do Amaral tem o microfone ligado.
mas que É. ainda não ativou a sua câmara. É, ativei, mas há uma instrução que não é possível iniciar o seu vídeo, pois o anfitrião interrompeu. Ah, já está. Ok, o nosso anfitrião Não. está-nos a pregar uma partida, mas agora Ah, já está. já o estamos a ver, professor. Já está. Seja muito bem-vindo e então dê-nos o prazer de mais uma vez o ouvirmos. Muito obrigado. Boa noite a todos. Gostaria de, em primeiro lugar, agradecer ao Centro Pinos o ter-me convidado para este webinar sobre a questão das florestas e, no meu caso, especialmente a questão da recuperação económica e do papel do setor florestal nessa recuperação económica. E penso que, de facto, o setor florestal, entendendo como setor florestal aqui, quer a produção florestal, quer a primeira e segunda transformações, é de facto já hoje um setor de grande impacto económico, representa cerca de 1,5% do PIB, o que é bastante comparativamente com muitos outros setores de atividade, representa 10% das exportações de mercadorias e tem, de um ponto de vista económico, um aspecto muito importante, é que grande parte, muito maior parte, aliás, do que nem outros setores, mas grande parte daquilo que o setor florestal exporta é valor acrescentado que fica no país, cerca de 70%, que compara muito bem com praticamente todos os outros setores que também exportam. Portanto, é já, do ponto de vista estritamente económico, um setor de grande importância, mas, como é evidente, está muito aquém ainda das potencialidades que tem de contribuição para a economia nacional. Mas, para além desse aspecto estritamente económico, tem outras três valências que também têm relação com a economia, e cada vez mais, que, por um lado, como sabemos, é um setor fundamental do ponto de vista também do ambiente, quer no ponto de vista do sequestro de carbono, quer do ponto de vista também, principalmente na produção florestal, nos outros serviços ecoambientais que produz. É um setor em que a economia circular tem uma importância já grande e que pode ter mais ainda no futuro. E é um setor, e aqui é quase uma raridade, não há muitos outros setores que tenham estes efeitos. É um setor cujos rendimentos, na sua maior parte, são ligados a atividades no interior do país. E, portanto, é um setor que, ao desenvolver-se, contribui para uma redução daquilo que é, do meu ponto de vista, um dos grandes problemas hoje do nosso país, que é o desequilíbrio entre as áreas metropolitanas e o chamado interior do país. Portanto, é, de facto, um setor como eu dizia, já com uma importância económica grande, mas também por estas quatro valências que eu referi, e estritamente económica, mais as outras três, é um setor de grande futuro e fundamental, nomeadamente no que respeita aos objetivos do roteiro da neutralidade carbónica a atingir em 2050, e se outros objetivos não houver, entretanto, mais exigentes, que possam vir. O que é que falta ao setor florestal? E que aqui, mais uma vez, setor florestal, entendo toda a fileira florestal, desde a produção florestal até a primeira e segunda transformação. O que é que falta a este setor florestal para poder efetivar as potencialidades que tem? Todos nós sabemos que houve décadas de desleixo no que respeita à política económica relativamente ao setor florestal. É certo que as condições de despovoamento do interior, que se foram agravando ao longo das últimas décadas, contribuíram também para a desorganização do próprio setor florestal, para a emergência de maiores riscos, quer do ponto de vista dos incêndios, quer do ponto de vista das pragas e doenças. Mas, para além disso, houve, de facto, um desleixo muito grande a nível político, e isso é patente quando olhamos, e eu recordo-me de várias situações em que tive, por uma razão ou outra, de dar pareceres ou subscrever pareceres sobre o Orçamento de Estado. Quando olhávamos para as verbas adscritas às florestas, elas eram irrisórias, praticamente exíguas. Portanto, a base de todo o setor florestal, que é a floresta, foi desleixada durante décadas e, portanto, não poderíamos esperar outra coisa do que as dificuldades que nós sabemos todos existirem.
E, portanto, o que há a fazer é tomar outra atitude, e penso que, infelizmente, pelas más razões, que foram as tragédias de 2017, de facto, houve um certo alertar para as questões florestais e a necessidade de ter intervenção grande no setor florestal, de forma a poder ser. Enfim, poder realizar todas as suas potencialidades. E podemos dizer, talvez, que a principal falta é a falta de gestão a todos os níveis, quer ao nível macro, podemos dizer assim, que se quer ao nível da política económica relacionada com a floresta e com todas as atividades que se baseiam na floresta, quer do ponto de vista de gestão individual, claro que há explorações e propriedades muito bem geridas, mas infelizmente na grande parte do país não há praticamente gestão, mesmo a mais básica, no que respeita à floresta. E depois um outro nível que é muito importante e que necessita desenvolver muito mais, que é o nível de gestão agrupada, que é necessário para ultrapassar as grandes dificuldades que resultam da dimensão das explorações ser muito inferior àquilo que seria razoável em termos de proporcionar uma boa gestão. Portanto, a gestão é algo que está, de facto, em falha a todos os níveis neste setor, e, portanto, essa é necessariamente uma primeira via de resolução do problema, é investir e tornar atrativa a gestão, ou seja, o mesmo é dizer, tornar atrativo o investimento no setor da floresta. O investimento no setor da floresta, como qualquer outro investimento em qualquer outro setor, sofre muito com o risco. Evidentemente que o empresário só investe se tiver uma fundada expectativa de obter os ganhos para compensar o investimento que faz e ainda ganhar mais algum dinheiro. Essa expectativa reduz-se muito quando há uma grande incerteza e quando o risco é muito grande. E, portanto, uma das condições básicas para que haja capacidade de investir na floresta e vontade de investir na floresta é reduzir o risco, nomeadamente os riscos que têm a ver com os incêndios e com as pragas e as doenças. Ora, e entramos aqui num círculo vicioso, que é um círculo que tem a ver com, justamente, há má gestão, aumenta o risco, não há capacidade para fazer gestão e, de novo, aumenta o risco e por aí fora. Portanto, é preciso romper esse risco, esse círculo, e penso que agora há condições para se o fazer. Não só porque penso que a atitude depois de 2017 é diferente, e isso é importante, como também porque deixa de haver, a meu ver, nos próximos tempos, as dificuldades financeiras para investir no setor, de facto. O Programa de Resiliência e Recuperação na União Europeia, que, enfim, esperemos que esteja ativo no próximo ano, permite que haja verbas, se for esse o entendimento, suficientes para o setor florestal fazer um arranque que permita reduzir as suas dificuldades ao longo do tempo e, ao mesmo tempo, permita o investimento e os apoios ao investimento necessários. Portanto, eu tenderia a dizer, e isto talvez pareça um pouco descabido numa situação em que o pessimismo é grande, em todos os níveis da atividade económica, mas penso que há, de facto, hoje uma perspectiva de podermos romper o ciclo vicioso que tem tornado o setor florestal um setor em dificuldades, principalmente na base da produção florestal. Em termos de recuperação económica, portanto, é um setor que participará certamente numa boa recuperação económica, mas é um setor de longo prazo, como sabemos, e, portanto, tem que ser uma atividade persistente e permanente de melhorias que não se fazem todas num dia, como é evidente, mas tem de se começar a fazer num dia. E isso pode-se esperar de um setor deste tipo, de facto, um crescimento sustentável ao longo do tempo, se as medidas adequadas forem tomadas, se os investimentos e os financiamentos necessários forem disponibilizados, e penso que com isso teremos de certeza um setor florestal com muito maior peso na economia e muito melhor gerido no futuro. E isso, não esqueçamos que muitas vezes isso não é tão evidente, mas é real.
não esqueçamos que hoje o setor florestal é um setor duplamente prioritário, porque as florestas que estão na sua base são também prioritárias, não só do ponto de vista económico, como do ponto de vista de assegurar os objetivos da neutralidade carbónica. E pronto, por mim, ficava por aqui agora para não ultrapassar o tempo. Muito obrigada, professor Ferreira do Amaral, por esta sua intervenção tão sintética, mas realmente a mencionar, realmente a confirmar aquilo que nós estávamos a avançar, que o setor florestal tem aqui realmente uma oportunidade única de se afirmar como um setor estratégico para, a partir de recursos endógenos como a floresta, alavancar a recuperação económica do nosso país. Eu vou então recordar aos nossos participantes que podem colocar questões ao professor Ferreira do Amaral através da funcionalidade Q e A, porque existirá um período de debate para precisamente ele responder às vossas questões e dúvidas. Se não tiverem questões e quiserem apenas fazer comentários, façam-nos também, porque eles são importantes para nós conhecermos as vossas percepções, as vossas opiniões e para sabermos de que forma também podermos estar mais de acordo com as vossas expectativas. Depois da perspectiva económica, vamos então passar para uma perspectiva mais ambiental e eu vou começar a apresentar o nosso próximo orador, que é o Francisco Ferreira, que nos vai falar na qualidade de presidente da Zero. Mas antes eu gostava de apresentar um pouco melhor o percurso deste nosso orador. Ele é professor na área de ambiente na Faculdade de Ciências e Tecnologias da Universidade Nova de Lisboa e tem um conjunto vasto de publicações nas áreas de qualidade do ar, alterações climáticas e desenvolvimento sustentável. Ele foi presidente da Quercus de 1996 a 2001 e também vice-presidente da mesma organização entre 2007 e 2011. Foi membro do Conselho Nacional da Água e do Conselho Nacional de Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Atualmente é o presidente da Zero, Associação Sistema Terrestre Sustentável, uma organização não governamental de ambiente com atividade nacional. Na Zero, Francisco Ferreira acompanha as áreas de alterações climáticas, energia e mobilidade e tem uma admirável ambição. Gostava de ver Portugal com 100% de energia renovável em 2050. Para nos falar destes assuntos, tenho a certeza, mas sobretudo de floresta, eu passo então agora a palavra ao Francisco Ferreira. Olá, boa noite, Susana. Boa noite também a quem nos está a ver e a ouvir. Antes de mais nada, agradecer o convite que foi feito à Zero e, em particular, a mim próprio para intervir nesta sessão. Vou então procurar usar os meus 10 minutos da melhor forma. Eu diria que vou centrar a minha intervenção em duas questões que nos parecem ser absolutamente cruciais do ponto de vista da gestão da floresta. A primeira tem a ver realmente com toda a problemática daquilo que deve ser a floresta portuguesa num futuro próximo. Não nos esqueçamos que um terço do território continental é ocupado por floresta e, portanto, nós temos aqui logo diretamente um valor muito significativo do ponto de vista da riqueza que é proporcionada. Alguns dos dados, aliás, referidos pelo professor Ferreira do Amaral, mas para além desta avaliação daquilo que deve ser o futuro da floresta portuguesa, eu gostaria também de tocar num segundo tópico que a Zero tem vindo a insistir nos últimos meses e que nos parece absolutamente crucial, que tem a ver com a gestão da biomassa florestal. Bem, começando então pelo primeiro, a nossa visão da floresta é uma visão onde a floresta deve ser tão diversificada quanto possível
e deve, neste dia, aliás, da floresta autóctone, deve, sem dúvida alguma, privilegiar as espécies autóctones, como é o caso do Pinheiro Bravo, nos locais mais adequados, mas em consonância com outras espécies e, inclusive, com uma floresta de produção. Portanto, uma das falhas que nós encontramos, sem dúvida, no modelo de floresta atual que temos, é a existência numa floresta apenas de monocultura em grandes extensões, quando nós devemos ter aqui uma floresta que deve permitir o rendimento de quem a explora e, portanto, integrar, inclusive, algumas espécies de crescimento rápido, mas fazê-lo de uma forma equilibrada e resiliente, no sentido em que, depois dos grandes incêndios de 2017, se espera que nós tenhamos aprendido com aquilo que são as consequências de um modelo de floresta que está cada vez mais distante daquilo que são também as consequências das alterações climáticas e que se vão agravar ao longo das próximas décadas. Um dos problemas, sem dúvida, mais fundamental é que nós temos toda uma singularidade da floresta do ponto de vista do seu valor económico para aquilo que nós podemos chamar uma economia verde e uma economia circular. E portanto, nós temos, sem dúvida alguma, que para além de associar o valor económico à extração da madeira ou da cortiça, nós temos que valorizar muito e convenientemente aquilo que nós chamamos os serviços dos ecossistemas, neste caso o ecossistema florestal. O sequestro de carbono, a paisagem, a regulação do ciclo hidrológico, o combate à desertificação ou a preservação da biodiversidade. E portanto, a lógica é que, no médio prazo, nós tenhamos uma estrutura da floresta que nesta sua multifuncionalidade e resiliência tenha quer objetivos de fornecimento de matérias-primas e de alimentos, quer estas outras vertentes que também são fundamentais. Ora, o problema que nós temos aqui e que é realmente crucial é como é que é possível viver numa floresta que, a norte do Rio Tejo, está principalmente, quase toda ela, num regime de minifúndio. E, portanto, esta omnipresença, perdão, deste minifúndio é absolutamente crucial ser ultrapassada. E por isso nós temos vindo a valorizar muito aquilo que achamos que deve ser o que já está contemplado na legislação, mas que tem que passar à ação. Estamos a falar de uma gestão colaborativa deste minifúndio, em conjunto com o pagamento de serviços dos ecossistemas, e, portanto, quer as entidades de gestão florestal, quer as unidades de gestão florestal, uma numa lógica mais empresarial, outra numa lógica mais cooperativa, é fundamental garantir que realmente este quadro legislativo, em conjunto com outros elementos, desde o cadastro até aos apoios que devem ser fornecidos, nomeadamente no sentido de proporcionar estas soluções para além dos serviços dos ecossistemas, é neste ecossistema, agora também de não apenas físico, mas de serviços, que nós deveremos procurar desenvolver a floresta do futuro, de forma a garantirmos realmente objetivos extremamente ambiciosos, mas necessários, como sejam a neutralidade climática no limite em 2050, e onde a floresta é o sumidouro para compensar as nossas outras emissões de gases com efeito estufa. Um outro aspecto que, em nosso entender, também é absolutamente crucial é a questão da gestão da biomassa florestal. E nós, neste capítulo, regime, temos
procurado olhar para um conjunto de princípios que são fundamentais. Em primeiro lugar, prioridades de eficiência. Entre as energias renováveis, nós temos que avaliar o impacto dessas diferentes formas de energia. E, por exemplo, quando chegamos à biomassa florestal, o que é facto é que a madeira constitui um reservatório, um sequestro de carbono, que nós, ao queimarmos de forma ineficiente, porque o calor que é aproveitado da queima da madeira para a produção de eletricidade é da ordem, portanto, dos 30%, já sendo algo otimista, e além disso, ao retirarmos as árvores do solo, estamos também a libertar carbono que está associado ao solo. Portanto, não apenas estamos a colocar carbono, que poderá ser considerado neutro, mas estamos a colocar carbono de volta na atmosfera quando devíamos tê-lo retido, como além disso estamos a ter um balanço negativo pelo carbono que se liberta do solo e pelo facto de, quando da combustão, também estarmos a colocar outros gases e partículas que levam ao agravamento dos gases, que levam, perdão, ao agravamento do aquecimento global e das alterações climáticas. Portanto, é tudo menos líquido este balanço do uso da biomassa. Nós temos assistido a uma proliferação de várias centrais de biomassa e do uso de biomassa em Portugal. Não é de biomassa residual. Temos aqui uma competição grande entre usos como, obviamente, o da madeira, do ponto de vista material, que é fundamental no quadro da economia circular, com um uso energético que é, em nosso entender, insustentável. E um dos apelos que temos feito é que seja devidamente avaliada a biomassa efetivamente residual que está disponível para estas situações de aproveitamento de energia renovável e que esse aproveitamento seja o mais eficiente possível, não propriamente para apenas produzir eletricidade, mas num contexto de produção de calor e também de eletricidade, se necessário, mas apenas para a tal biomassa residual e partindo do princípio que até nós temos mecanismos de fazer algum aproveitamento dessa biomassa para a direta integração no solo. Penso que por agora são tópicos também suficientes para o debate e espero que dentro desta visão e das nossas preocupações este webinar também sirva para a discussão e para aquilo que deve ser o olhar para um futuro mais sustentável e resiliente da floresta. Muito obrigada, Francisco Ferreira. Deixou-nos aqui realmente várias questões muito pertinentes, sendo que esta da sustentabilidade da utilização da biomassa como fonte de energia é de facto uma em que é fundamental que exista um diálogo e uma sensibilização da sociedade, até porque a fileira do pinho é aquela que é mais afetada por esta questão. Eu vou convidar os participantes a colocarem questões para o Francisco Ferreira. Já recebemos várias questões muito interessantes para o professor João Ferreira do Amaral. Podem agora enviar as vossas questões para o Francisco Ferreira, porque iremos ter um período de debate depois da terceira e última apresentação desta noite, que vai se dedicar, depois da perspectiva económica e ambiental, precisamente à recuperação económica e social. E para nos falar desta perspectiva, convidamos José Pamplona, que é escuteiro-chefe nacional, adjunto e comissário internacional da Associação de Escuteiros de Portugal. Eu vou então passar a palavra ao José Pamplona. Olá, boa noite, Susana, boa noite a quem nos veio e ouve. Agradecer numa primeira instância por este convite, convido à Associação. E explicar-vos também que, naturalmente, já falámos aqui de duas menções importantíssimas, que neste caso falamos da parte económica e parte ambiental. Naturalmente, nunca podemos deixar de falar numa terceira dimensão, que é a parte social, que efetivamente, para não só recuperarmos a economia, mas como também para termos outras iniciativas e políticas ambientais, precisamos também trabalhar aquilo que é o nosso fórum
mental. E neste caso, a saúde mental acaba por ser também muito importante neste contexto social que atravessamos. Até porque a pandemia trouxe aqui várias exigências e desafios. Neste momento, para nós, em geral, acaba por ser muitas vezes desafiante sairmos de casa, apenas fazemos um trajeto ao supermercado ou outro local mais próximo, sem que não consigamos ter aqui várias questões associadas a isto. Seja algum medo, seja algum receio, seja até a simples questão de pensarmos que efetivamente a ansiedade e o stress nos domina no nosso dia-a-dia, seja no trabalho ou seja nos nossos momentos de lazer. E aqui o Prisma Florestal acaba por ter aqui uma oportunidade fortíssima e muito importante, que acaba por ser este retornar a um momento mais harmonioso, com mais calma, e que efetivamente pode não só proporcionar a momentos familiares, mas como também a momentos mais individuais, algo que efetivamente nós se calhar não encontramos nos centros urbanos. Efetivamente, o perímetro florestal acaba por ser um ponto muito importante, não só na questão das regras que hoje em dia nós temos que nos reger face a esta pandemia, até porque acabamos por encontrar um espaço totalmente munido de área, de não só área, mas como também um ambiente muito diferenciador face aos grandes centros metropolitanos que nós possamos frequentar a diária. E acaba por ser um escape também muito importante, não só para nós, mas também para os jovens. Até porque nós neste momento encontramos num período que os nossos jovens crescem muitas vezes ligados de segunda a sexta-feira a um computador e ao fim de semana pretendem algo diferente. E que efetivamente, num ponto de vista social, torna-se mais importante este contacto. Até porque não podemos deixar de esquecer que nós somos um povo latino. Nós somos um povo latino que efetivamente procuramos um contacto, mesmo que não físico, presencial, para que nós possamos desenvolver todas as nossas questões sociais. E neste caso, quando falamos de questões sociais, são efetivamente vários pontos de desenvolvimento que, mais ligado aos jovens, é importante desenvolver e que muitas vezes as escolas não bastam. E que pequenos momentos familiares ou entre amigos é extremamente importante. E as florestas podem ser e devem ser o palco para esse desenvolvimento. Até porque não podemos deixar de esquecer, até porque o escotismo acaba por ser também uma dessas soluções, uma dessas respostas a esta questão pandémica que vivemos hoje em dia. Cada vez mais procuramos, e os nossos jovens, como também os adultos, procuram cada vez mais espaços de lazer. Espaços de lazer que efetivamente tenham menos regras ligadas à questão da pandemia, que efetivamente possamos estar numa forma mais holística e se calhar com menos questões associadas a máscaras, a distanciamento, e que efetivamente os espaços florestais e o perímetro florestal nos pode trazer. Até porque, como já foi referido anteriormente, nós temos muitos espaços, muitas florestas por Portugal, e que efetivamente num ponto de vista holístico é importantíssimo para o nosso desenvolvimento. É importantíssimo porquê? Porque efetivamente encontramos um local com bastante harmonia, encontramos um local que tem benefícios tremendos, seja numa perspectiva de trabalho de laços sociais, como também a questão da preocupação ambiental, como já foi referida. E todos esses pontos são pontos que devem ser trabalhados e numa perspectiva de recuperação psicológica e emocional, essa sem dúvida é um dos pontos que nós devemos trabalhar e cada vez mais apostar. Como já foi falado anteriormente, é importante que, de alguma forma, nós consigamos regrar as nossas florestas, consigamos investir mais nas nossas florestas para que nós também possamos utilizar esses espaços, não só para atividades económicas, não só como apenas pretexto para efetivamente conseguirmos ter visibilidade perante todas as ações ambientais que nós possamos ter e desenvolver, mas como também espaços de lazer, espaços de desenvolvimento social e, mais do que isso, também de espaços sustentáveis que efetivamente não encontramos nos nossos espaços metropolitanos. E isto é muito importante que efetivamente nós consigamos trabalhar e consigamos chegar
numa perspectiva muito geral, à nossa população portuguesa, e em específico aos nossos jovens, que neste momento cada vez mais precisam de uma solução, até porque as suas atividades de tempos livres, numa forma geral, excluindo um bocadinho o escotismo, estão naturalmente com bastantes dificuldades, até porque a maior parte são executadas em locais fechados, em pavilhões, em locais específicos para este tipo de atividades, ao par que o escotismo traz uma solução diferenciadora. Não só nós privilegiamos há mais de 100 anos a utilização de espaços verdes, como também nós temos uma experiência ímpar na vivência do que é a floresta. E numa perspectiva de recuperação, numa perspectiva ambiental, é também importante, como também numa perspectiva de coesão social e também trabalhar o que são os nossos jovens de hoje e os líderes de amanhã. E passa muito por aí este trabalho que temos que fazer e que, naturalmente, agora com o teletrabalho, nós podemos rapidamente fugir para, se calhar, espaços que, efetivamente, estavam até hoje ao abandono ou pouco populados e podemos, efetivamente, utilizá-los na mesma vertente, até porque conseguimos provar que Portugal não para, mesmo em teletrabalho. E esta altura perfeita para que nós também possamos fugir um bocadinho das grandes cidades e também, como já foi referido, nós temos uma oportunidade muito grande no interior do país e nesse sentido é importante nós desenvolvermos essa oportunidade, e porque face a grandes desafios existem grandes oportunidades através da criatividade. Obrigado. Muito obrigada, José Pamplona, por esta exposição tão interessante, desta perspectiva que realmente fazia aqui falta. Eu convido as pessoas que quiserem colocar questões ao José Pamplona que o façam. Já temos aqui várias questões para o professor João Ferreira do Amaral e para o Francisco Ferreira da Zero. Eu vou tentar agregar algumas questões e comentários. E eu creio que aqui, começando pela intervenção do professor Ferreira do Amaral, há aqui uma questão que coloca a tónica de se quando o professor Ferreira do Amaral fala em investimento, está a falar em investimento empresarial ou se não está a falar também em investimento estatal. Eu creio que o professor Ferreira do Amaral está também a falar de investimento estatal e vou-lhe pedir para comentar isso, porque também há aqui pessoas que nos perguntam como é que esses incentivos estatais podem ajudar realmente a incentivar a produção de espécies florestais de ritmo de crescimento mais lento e, por outro lado, também um grande desafio como fazer chegar esses incentivos estatais aos pequenos produtores. Pois, as questões são interessantes. E eu creio que no caso da floresta, os dois tipos de investimento estão ligados, o investimento estatal e o investimento privado. Como sabemos, a enorme maioria, quase totalidade da floresta é privada, e, portanto, o Estado não se pode substituir aos privados em termos de fazer um investimento. Mas o Estado precisa de fazer investimento para dar condições aos privados para investirem. E isso é o que falta na floresta. E que não falta noutros setores, ou em muitos outros setores. O Estado garante as condições para que muitos outros setores funcionem. No caso da floresta, de facto, não garante o suficiente. E porquê? O Estado, em primeiro lugar, tem de garantir direitos de propriedade. Isso é geral nos Estados civilizados e é fundamental para que a atividade económica se desenvolva. Ora, o Estado nas florestas não garante suficientemente, porque não tem o cadastro feito como devia. Portanto, é um aspecto importantíssimo, que está ligado depois com muitos outros, a questão de completar o cadastro. Tem melhorado a situação, mas não a ritmo suficiente. Penso que se tem de fazer um esforço muito grande e maior. Mas, como mais uma vez digo, eu penso que há meios financeiros, precisa de haver vontade política para isso. Depois, há um outro aspecto que o Estado não garante suficientemente, que é combater o risco sistémico, ou seja, o risco que tem a ver não com a propriedade individual, mas com o funcionamento de toda a sociedade.
E os riscos sistémicos mais importantes são, de facto, os incêndios e as pragas e doenças. Lá está, foi também, em grande parte, falha do Estado não estar hoje em condições para combater os incêndios, embora, mais uma vez, aqui a situação tenha melhorado muito, mas levará muito tempo até se garantir que haja, de facto, uma capacidade de garantir risco, enfim, risco que nunca pode ser zero, mas um risco razoável para poder haver investimento. Portanto, o Estado precisa de fazer investimento para que os privados possam investir. Por outro lado ainda, e por isso que torna as florestas tão complexas, mas ao mesmo tempo tão interessantes do ponto de vista económico, as florestas são um setor que produzem muitas externalidades, ou seja, muitos efeitos positivos ou negativos sobre o restante, sobre a comunidade, sem que os mecanismos de mercado reflitam esses efeitos. Os positivos, nós sabemos quais são, como a poluição, o sequestro de carbono, os solos e por aí fora. Os negativos também existem. Se um proprietário não limpar a sua propriedade, pode servir de veículo de transmissão de um incêndio para muitos outros que o limparam. Portanto, o Estado também tem de compensar as externalidades. Todos os economistas concordam que a compensação de externalidades tem de ser feita pela sociedade, ou seja, através do seu instrumento, que é o Estado. E, portanto, o Estado tem de investir aí também, quer na penalização, quer no incentivo, no caso de serem externalidades positivas. Finalmente, mais uma vez, uma especificidade da floresta é que, mesmo com espécies de crescimento mais rápido, é sempre um investimento com prazo bastante longo, comparativamente com muitos outros setores. E nós sabemos que um prazo mais longo desincentiva o investimento, porque o empresário tem uma vida finita e sabe perfeitamente que não dura para sempre. E, portanto, não pode ter os seus rendimentos, tirando casos muito especiais de altruísmo, para daqui a 100 ou 200 anos. E, portanto, isso justifica também, e toda a gente está de acordo que é assim, que o Estado incentive esse investimento de prazo mais longo. Portanto, estão a ver que uma coisa não vai sem a outra. Não pode haver investimento privado enquanto o Estado não garantir as condições para que possa haver investimento privado. Repito que não é demais, porque noutros setores garante. E, portanto, a floresta é um caso, infelizmente, de desleixo, como eu disse há pouco, e criou-se o problema que hoje nós enfrentamos. Exatamente. Eu creio que uma das coisas que esta crise nos mostrou é que realmente tem que. Há setores em que realmente foi um grande erro o desinvestimento do Estado e o desinvestimento durante anos nas florestas e nos serviços florestais Foi um foram erro. realmente um grande erro que acho que foi agora reconhecido e pelo menos existe a intenção política de o corrigir. E penso que agora a intenção política tem um teste grande, porque já não pode esconder-se com falta de dinheiro. Há dinheiro suficiente. Desde que a opção política seja essa, e não gastar noutros setores e gastar neste. Exatamente. Eu vou então agora colocar aqui uma questão ao Francisco Ferreira. Há vários comentários sobre a questão da utilização de biomassa florestal em centrais de biomassa. Realmente é um assunto que suscitou muito o interesse dos participantes, mas eu vou colocar aqui uma questão ao Francisco Ferreira que tem a ver como incentivar os serviços do ecossistema. Como incentivar os serviços do ecossistema e como incentivar as espécies de crescimento mais lento, que eu noto que é um tema que os nossos participantes têm muito interesse. O que é que partilha connosco? Ora bem, há aqui realmente alguns aspectos que nos parecem importantes, não é? Em primeiro lugar, nós devemos financiar, obviamente, um mecanismo em. Devemos ter os mecanismos a utilizar devem financiar, acima de tudo, uma floresta autóctone, não é? E depois, ao longo dos anos, eu devo assegurar que tudo aquilo que seja a manutenção e no fundo, a resiliência daquilo que é essa floresta, deve ser, obviamente, garantido. Um dos problemas que nós temos é que, quando nós pretendemos tirar rendimento da floresta,
Nós, obviamente, por uma minimização de risco, acabamos por escolher espécies de crescimento rápido para conseguir garantir esse rendimento mais cedo e, portanto, que a probabilidade da floresta ter um incêndio seja menor, não é? Ora, é precisamente no mecanismo de financiamento e na lógica de eu não querer olhar para 10 anos, mas olhar para 20, 25, 30 anos, que eu tenho que fazer realmente toda a diferença. E, portanto, se eu tiver uma parte da floresta em que eu vou buscar rendimento de espécies de crescimento rápido ou de outras espécies que possam ter um crescimento também acelerado, e depois complementar com outras espécies que me darão rendimento mais tarde e que são resilientes, eu conseguirei assim garantir um maior equilíbrio. Agora, como é evidente, é fundamental aqui perceber quais são os princípios, e do ponto de vista ambiental houve uma batalha grande à escala europeia entre a visão das organizações ambientalistas e aquilo que os Estados-membros têm definido como sendo as prioridades para a política agrícola comum. Porque os subsídios públicos, os apoios a dar, vão obviamente ser absolutamente decisivos no sentido de eu beneficiar determinada tipologia de proprietários e determinada floresta em detrimento de outras. E, portanto, o plano estratégico 2021-2027 da PAC vai ser absolutamente crucial para eu tomar essas, para eu perceber esses sinais. E, infelizmente, volto a dizer, o que acontece na discussão que houve à escala europeia é que realmente questões cruciais como a remuneração dos serviços dos ecossistemas, questões como o garantir que realmente princípios de sustentabilidade, quer em relação às culturas agrícolas, quer em relação à floresta, eram devidamente salvaguardados, isso acabou por não acontecer. E, portanto, é agora um pouco no plano nacional, nomeadamente de recuperação económica, de recuperação e resiliência económica, que nós temos que ver se conseguimos traduzir os sinais certos de algumas boas ideias que lá estão, nomeadamente em relação a estas matérias. Exatamente. Muito obrigada, Francisco Ferreira. Nós estamos a esgotar o nosso tempo para debate, mas nós ainda temos aqui uma questão para o nosso escuteiro, José Pamplona, que também recebeu aqui mensagens de felicitação pela sua apresentação. E coloca-nos aqui uma questão interessante, que realmente, como é que os escuteiros podem assumir uma mudança da visão da floresta junto da comunidade? José Pamplona. Em primeiro lugar, explicar que, como disse anteriormente, o escutismo acaba por ser uma forma também de não só potenciar o que é a sustentabilidade, mas como também devemos utilizar o que é a floresta de uma forma responsável. Já existe efetivamente algumas parcerias nesse sentido, e naturalmente, anualmente, milhares de escuteiros fazem vários serviços de não só de requalificação de perímetro florestal, como também erradicação de invasoras, como é o caso das acácias, eucaliptos e outros invasores que nós podemos ter, até inclusive o chorão, que é um invasor. Neste caso específico, naturalmente, poderá haver e deve haver cada vez mais um trabalho conjunto entre as autoridades deste setor e os escuteiros. Até porque nós, convenhamos, nós trabalhamos com milhões de jovens, milhares de jovens e milhões do mundo, que efetivamente podemos ter um papel muito mais ativo, mas que também parte muito desta interajuda. Nós, todos os anos, temos vários contactos com os parques naturais, de forma a dinamizar atividades nestes espaços,
não só numa perspectiva ambiental, mas também numa perspectiva também de patrulhamento, de estarmos presentes, porque, como já foi falado, e isto é um tema muito sensível e muito importante, que é os incêndios, que efetivamente, se não haver a presença nos pedidos florestais, se não haver uma presença de alguém que deu o primeiro alerta e que mostre que efetivamente existe presença, tudo pode acontecer. E esse trabalho também é feito muito, muito por nós, até porque ajudamos os bombeiros todos os anos também nesta perspectiva, como também nos grandes incêndios que já foram falados, tivemos também numa perspectiva pós-incêndio, naturalmente a ajudar nos trabalhos de recuperação. E também é cada vez mais importante que haja este trabalho em conjunto e existe uma oportunidade de melhoria, sem dúvida, existe, que certamente depois deste webinar podemos explorar ainda muito melhor, já que nos conhecemos aqui uma outra perspectiva. Exatamente. Muito obrigada. Agradeço a todos que nos enviaram questões e comentários, mas de facto estamos a esgotar o tempo que tínhamos previsto para o debate. E vamos então passar a uma fase de síntese do que se passou aqui hoje, acrescentando também um pouco a perspectiva do Centro Pinos. E para isso vou convidar a juntar-se a nós o Presidente da Direção do Centro Pinos, João Gonçalves, que eu vou convidar para ativar a sua câmara e microfone. Boa noite, João. Boa noite, Susana. Boa noite a todos. Creio que não posso começar sem ser primeiro por agradecer a todos os que nos estão a ouvir e aos nossos brilhantes oradores por nos ajudarem nesta celebração do Dia da Floresta Autóctone e dar esta perspectiva de como é que a floresta nos pode ajudar a sair desta crise. Eu começava por dizer, portanto, eu não quero aqui fazer nenhuma apresentação, era só aqui algumas ideias que colhi nesta aprendizagem com estes oradores que tocaram aqui em pontos que, de facto, não, para nós são pontos muito importantes. Primeiro que tudo, gostava de jubilar-me com a seguinte conclusão: a floresta é, de facto, para nós, sociedade civil, demasiado importante para vivermos sem ela. Precisamos de uma melhor floresta e temos que arranjar os caminhos para a ter. Mas, de facto, ela é muito importante e, neste momento, tem um papel fundamental, tem um papel fortíssimo, já hoje na nossa economia, já hoje no nosso ambiente e já hoje na nossa questão, na parte social, quer de recreio, quer da parte social, digamos, da parte económica, portanto, da parte do emprego e das empresas. É muito importante saber que temos muito potencial. Temos muito potencial. Eu só gostava de só por dizer que o professor Freire do Amaral tocou aqui em dois pontos que eu pesquei, que é a questão do risco e a questão dos meios adequados para fazer mexer, para criar condições. É isso que precisamos. O professor Francisco Ferreira tocou aqui em dois pontos na questão do minifúndio, que eu ligo à parte da adequação e à questão de tirar valor da floresta. E a oportunidade social, pôr a sociedade civil também a proteger a floresta, trouxe aqui o nosso, como a Susana disse muito bem, o nosso escuteiro José Pamplona. A questão para mim, e eu queria aproveitar aqui para meter aqui também um bocadinho aqui a acha do Centro Pinos, a questão para mim mais importante é chegarmos aonde temos os problemas. A nossa floresta está de uma forma quase, uma forma como dizia, sistémica, afetada pelos incêndios florestais. A nossa floresta carece de gestão florestal, como foi referido hoje também aqui pelos nossos oradores. Temos que mexer, temos que tocar nesses pontos e mudar. Precisamos de uma melhor floresta, precisamos de uma floresta diferente, precisamos de uma floresta com uma paisagem diferente, uma floresta igualmente produtiva, como também hoje foi reconhecido aqui pelos nossos oradores. Agora, como é que chegamos lá? Felizmente, o nosso país tem capacidade para fazer uma energia na recuperação vegetal enorme. Nós temos muito vigor vegetativo. Precisamos, e onde é que está esse vigor vegetativo? Está mais concentrado no centro-norte do país. É aqui que também coincide com as nossas áreas de mais absentismo e mais complexidade do ponto de vista da gestão. Estas áreas são de minifúndio.
os meios de apoio do Estado não têm conseguido chegar ao minifúndio. O minifúndio precisa de ser apoiado, precisamos de utilizar o minifúndio, que é uma fragilidade nossa, como um dos nossos pontos fortes, precisamos criar o nosso mosaico, a nossa paisagem de minifúndio. Para isso precisamos de apoios adequados que cheguem ao pequeno proprietário e compõe toda a vasta área mais produtiva do que temos a nível nacional e dá-lhe os apoios necessários para não os penalizar só, mas para os motivar pela positiva para cuidarem da sua parte, da sua pequena parte da floresta. Porque somos um país de pequenas partes da floresta. Somos um país onde a fatia mais produtiva, do ponto de vista linhoso, está em pequenas partes, em pequenas parcelas. É nessas pequenas parcelas que nós temos que tentar mudar. E é aí que está, aí para nós, centropinos, está um caminho, que neste momento para nós é o caminho mais importante a ser explorado. Eu queria partilhar convosco isto, fazer-lhe só um apelo, agradecer mais uma vez e, Susana, eu passo a palavra. Acho que já disse a mensagem que gostava de partilhar convosco. Mais uma vez, obrigado a todos. Muito obrigada, João. Eu vou então começar a encerrar este webinar. Espero que tenha correspondido às vossas expectativas. Gostava de voltar a agradecer aos nossos participantes, aos nossos oradores e a todas as entidades que nos apoiaram na divulgação deste webinar. Nós vamos de seguida ainda assistir à estreia de um filme de Paulo Lucas, intitulado Pinhal em Risco, uma produção da Zero que contou com a colaboração do Centro Pinos, nomeadamente uma entrevista ao presidente da direção, João Gonçalves. Este filme capta um momento histórico em que o Pinheiro Bravo e as vidas que dependem deste recurso enfrentam uma ameaça sem precedentes e aponta o caminho, ainda possível, para um futuro diferente. Deixo aqui um convite para que continuem a acompanhar o Centro Pinos, passem as nossas mensagens, passem a palavra, porque é muito importante uma sociedade bem informada para termos uma floresta diferente. Até breve, e vamos então assistir ao filme. Se nada fizermos, o Pinhal, tal como o conhecemos hoje, poderá ser apenas uma recordação.
Ora, o pinhal e o pinheiro em si é uma espécie autóctone. Portanto, está connosco desde a origem, é isso que quer dizer. E nós crescemos com o pinhal e a utilizar o pinheiro no nosso dia-a-dia. Primeiro que tudo, das casas, para os soalhos, mas havia uma maior dependência. A própria resina era utilizada já há muito tempo e vivíamos em perfeito apoio e sintonia com o pinhal. Portanto, o pinheiro hoje fornece resina, fornece madeira de tratamento, a madeira de serração, que é a utilização principal, e os aglomerados de fibra, partículas e papel de embalagem. Tudo isto passou a depender do pinhal. Uma fileira que representa 88% das empresas de todo o setor florestal. De todo o setor. Portanto, vejam a diferença de peso, o peso do pinheiro no setor florestal. E 80% dos empregos industriais do setor florestal também são na fileira do pinheiro. Portanto, vejam o valor económico desta fileira. Já para não falar da questão ambiental e social. Social, porque de facto está ligada à parte económica, à economia e à sociedade em si, e da parte ambiental, porque é a principal, ainda hoje é a principal reserva de carbono, e os serviços do ecossistema que não são substituídos por nenhuma das outras espécies ao nosso dispor. O fogo é, de acordo com os resultados apresentados nos inventários, é de forma recorrente a principal razão de redução da área de pinhal em Portugal. Porque, apesar do pinheiro conseguir de regenerar por semente após um fogo, se tiver semente viável, e se for um provavelmente adulto, quando é jovem, se arder e não houver semente viável, essa área que está com esse provavelmente jovem vai ter uma regeneração muito baixa. Por isso é que se tem perdido tanto pinheiro. Portanto, é preciso plantar para recuperar e é preciso conduzir essa regeneração que hoje existe. Mas o fogo é a razão principal porque o pinhal, em 50 anos, passou para metade da área de pinhal. É a razão fundamental. É a razão principal pela redução do pinhal em Portugal. É preciso ir mais longe porque o pinheiro hoje está reduzido a manchas florestais, não estou a falar em propriedades, manchas florestais de cerca de 10 hectares em 70% de toda a área de pinhal. Ou seja, 70% da área de pinhal são manchas florestais com diversas propriedades, essencialmente em minifúndio, se tirar daí a área das áreas comunitárias, dos baldios e mais de montanha, que têm outra dimensão, mas o resto são áreas de minifúndio com manchas pequeníssimas. O que quer dizer que é necessário que os apoios financeiros a que o Estado tem, o Estado português tem direito e que também alavanca com algum do seu próprio capital, sejam dirigidos aos pequenos proprietários de pinhal para que eles mantenham e cuidem das suas áreas florestais. É necessário uma intervenção externa para ajudar e também para, de certa forma, remunerar os serviços do ecossistema proporcionados pelo pinhal. Porque um proprietário de uma pequena área de pinhal, de minifúndio, se estiver à espera 50 anos ou 45 anos de fazer um corte sem ter qualquer tipo de ajuda, para já, além de não ser justo, porque as ajudas têm ido de forma recorrente para áreas de maior dimensão, para além de não ser justo, deve ser remunerado por tal. Portanto, o papel do pinhal e da fileira do pinho, quer na vertente ambiental, como na vertente social, como na vertente económica, é uma riqueza nacional que deve ser preservada, ainda que seja necessário alguma ajuda.